Olá, amores do YouTube, tudo bem? Olha a gente aqui de volta com mais uma receitinha incrível para vocês, que vocês também podem incluir em sua grade de vendas. Hoje nós vamos fazer uma receita de bolo de milho com fubá. É uma receitinha da roça, muito gostosa, super fácil de fazer. Para essa receita nós vamos precisar de 2 xícaras de chá de fubá. Esse aqui é o fubá mimoso, é o mais fininho que você encontra no mercado. Lembrando que as minhas xícaras medem 240 ml. 1 xícara de chá de açúcar. 1 lata de milho em conserva com a água. Se você não quiser usar o milho em conserva, você pode usar o milho fruta. Você utiliza 3 espigas, tá bom? 2 ovos inteiros. 3 colheres de sopa de farinha de trigo, 1 colher de sopa de fermento em pó, 120 ml de óleo, que você pode substituir por 4 colheres de sopa de manteiga ou margarina derretida, 200 ml de leite morno, esse leite é integral, tá bom? Então, meus amores, eu vou arrumar tudo aqui para a gente começar a fazer esse bolo de milho e fubá da roça, que é uma delícia. E já já eu volto. Então, vamos começar a nossa receita. Aqui no copo do liquidificador, nós vamos colocar o leite, vamos colocar o óleo, vamos colocar também os ovos, o açúcar. O milho e vamos bater por 1 minuto até que fique uma massinha bem cremosa e homogênea. Então vamos lá? Olha só, já bati por 1 minutinho. Agora aqui nós vamos misturar a farinha de trigo com o fubá. Vamos colocar o fermento também e vamos fazer uma farofa. Mistura bem dessa forma. Agora a gente vai colocar todo o líquido que nós batemos. Olha só, mexe bem. Até ficar uma mistura lisinha e homogênea. Olha só, já misturei bem, ficou uma massa lisinha e homogênea. Aqui eu tenho uma colher de sobremesa de erva doce. É opcional, você coloca se você gostar, tá bom? Eu vou colocar porque a receita pede e fica bem gostoso mesmo. Então a gente vai mexer muito bem. Olha só que massa incrível. E está prontinho o nosso bolo para nós colocarmos em uma assadeira. Aqui eu tenho uma assadeira. Essa assadeira está untada e passada fubá por dentro, tá vendo? Não é farinha de trigo, é fubá. E nós vamos colocar toda essa quantidade de massa. Essa forma, ela tem 28 por 5 de altura, tá bom? Olha que massa linda! É um bolo da roça mesmo. A minha avó fazia muito esse bolo e eu resolvi trazer essa receita incrível para vocês. E eu tenho certeza que vocês vão adorar. Agora esse bolo ele vai para o forno pré-aquecido 180 graus por em média 35 minutos. Assim que a sua casa estiver cheirando bolo assado e o seu bolo estiver douradinho, você faz o teste do garfo, faca ou palito. Espetou, saiu sequinho, é sinal que o seu bolo está prontinho para ser retirado. Então vamos lá? Olha só, o nosso bolo de milho com fubá, receitinha da roça, finalizado. Olha que bolo lindo que fica. Agora nós vamos desenformar essa delícia. O meu ainda está morninho, não está totalmente frio. Olha só que belezinha. Sai totalmente da forma, não gruda, é super fofinho. Agora eu vou virar esse bolo. Olha só, com a ajuda de outro prato, é só fazer esse movimento e o bolo está virado. Agora é só a gente centralizar.
Eu vou tirar umas fotinhos dessa delícia e já já eu volto para mostrar o resultado para vocês. Fotinhos tiradas, olha só que delícia, dá até dó de cortar, mas eu vou cortar para vocês verem a maciez desse bolo. A validade desse bolo é de 5 dias, não precisa ser mantido em geladeira. A sugestão de venda para cada fatia é de R$ 3,00. E um bolo inteiro como esse você pode vender de R$ 18 a R$ 25,00, porque ele fica um bolo bem grande. Olha isso. Olha a fofurice desse bolo. Com um cafezinho agora, bem fresquinho, olha que delícia. Maravilhosa essa receita, eu tenho certeza que vocês vão adorar. Gostou da receitinha? Então dá aquele joinha aqui no canal para ajudar na divulgação. Não esqueça de me seguir nas minhas redes sociais que está na descrição desse vídeo. Um grande beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima receita.